Oi, minha gente, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Que tal uma ideia de café da manhã saudável? Pode ser feito também no lanche da tarde, para você substituir o pão ou até mesmo a tapioca comum, o cuscuz. É muito fácil de fazer, leva poucos ingredientes e fica uma delícia. Se você quer aprender, venha comigo, mas antes, deixe o seu like nesse vídeo. O seu like é importante demais para o crescimento do canal. Se inscreva se for novo aqui, ative o sininho de notificação para você não perder nenhuma novidade. Agora sim, bora aprender a fazer essa delícia. Essa receitinha é muito simples, rápida de fazer. Então, em uma vasilha, a gente vai quebrar um ovo. Vou adicionar também orégano. Lembrando que você pode substituir por alho desidratado, cebola desidratada, pimenta do reino, temperinho aí que você mais gosta. Pitadinha de sal. Pitadinha de cúrcuma, uma colher de polvilho hidratado, pode ser desidratado também, ou você pode substituir por farinha de aveia, pode ser por farinha de arroz. Vou bater bem esses ingredientes. Pronto, misturei bem e agora vamos levar isso aqui para uma frigideira. Vou passar aqui, ó, essa misturinha para a frigideira. E aqui é só deixar em fogo bem baixinho até você perceber que a massa está bem firme. Quando a massa já estiver bem firme, você vem com o recheio. No caso aqui, eu vou utilizar frango desfiado, mas você pode usar queijo, tomatinho, tipo uma pizza. Pode ser carne também, atum. No caso aqui, esse franguinho já está bem temperadinho. Eu sempre falo para vocês ter em casa um franguinho desfiado já temperadinho no congelador, para quando bater aquela fome, você não ter que sair da sua rotina de alimentação saudável, né? Porque você já vai ter ali uma fonte de proteína pronta só para você fazer um lanche bem rapidinho e rechear. Opa! Então, você tendo o seu franguinho temperado já congelado, você vai ter uma receita muito mais prática. Pronto, aqui eu já recheei com o frango e agora eu vou fechar isso aqui. Espetacular essa receita de café da manhã ou de lanche da tarde. Gente, só façam, que eu tenho certeza que será sucesso aí na sua casa. Quando fizer, não se esqueça de voltar aqui no vídeo e me falar o que você achou. Compartilhe com um amigo, se inscreva aqui no canal, ative o sininho de notificação para você não perder nenhuma novidade. Eu te espero no próximo vídeo. Um beijo e até lá!